Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Café Cidade. Eu sou Everton Teles e hoje com mais um vídeo sobre os primeiros pensamentos de teorias urbanas e de iniciativas urbanas que a gente observou a partir aí do século XIX, um pouco do século XVIII, como já vimos em vídeos anteriores. E agora no vídeo de hoje, particularmente a partir aí da metade do século XIX, que foi a iniciativa, né, a conhecida Reforma de Paris, feita aí pelo Barão de Haussmann. Então vamos ao vídeo. Bom, a Reforma de Paris, ou então também chamado Plano Haussmann, foi uma série de intervenções urbanísticas ocorrida aí na metade do século XIX pelo então prefeito da cidade, o Barão de Haussmann, George Eugene Haussmann, que revolucionaram aí até as práticas do urbanismo até então. Contudo, eu vou dividir esse vídeo em dois, já avisando de antemão, porque é importante a gente saber o contexto histórico e até mesmo contexto urbano de como Paris chegou no momento em que Haussmann assume, para podermos entender as próprias intervenções aí que eu farei no segundo vídeo, para que ele não fique tão extenso. Bom, então Paris surge como cidade nos povos gauleses, em particular os povos parisios, que habitavam aí o Rio Sena, ao redor do Rio Sena, já desde o século 3 antes de Cristo. Então, a terra em que eles habitavam ficava no cruzamento de uma rota comercial na Europa, que era uma rota vindo do norte, que cruzava o Rio Sena e ia para o sul. E bem neste cruzamento é em torno da onde fica a conhecida Ile de la Cité, que é onde ali surgiu então a cidade de Paris, com a rota comercial, assim como, né, pode-se imaginar, onde nasceu o mercado. Todos os mercados originaram necessariamente a cidade, porque é onde se convergia ali os fluxos, né, os encontros das pessoas e trocas de mercadorias ocorriam. Então, ali na Ilha de Lecité começou a se desenvolver essa atividade comercial, mercante, e propriamente a cidade. Nos anos 50 antes de Cristo, com aí a explosão do Império Romano, né, que começou a conquistar toda a Europa e depois todo o mundo conhecido até então foi conquistado pelos romanos. Eles vêm e conquistam ali toda a margem do Rio Sena e também a Ile de la Cité, né, a cidade Paris, que até então não recebia esse nome. Mas os romanos já a batizam de Lutécia dos Parísios, né, no seu dialeto latino. Isso continua até que depois, futuramente, com a queda dos romanos, do Império Romano do Ocidente, a cidade que já é chamada de Parísio nesse momento da história pelos romanos, e posteriormente já é chamada de Paris devido à pronúncia em francês, que é já o idioma falado por aquela população, então acaba sendo chamada de Paris a partir de então. Os povos francos, então, eles expandem e conseguem conquistar todo o território que hoje, né, se assemelha ao que é o território da França, e eles então consolidam no Reino Franco, onde a cidade de Paris é a mais importante de todas e acaba tornando-se então a capital do Reino dos Francos. Sendo então a capital, a cidade cresce, se desenvolve. E naturalmente que ao longo da história várias guerras, conquista de territórios, era ainda hoje já se vê isso, mas na época era muito mais acirrado, faz com que a cidade se desenvolva no sentido de se fortificar, criando aí muralhas e criando barreiras para que a ilha não seja conquistada.
De maneira que, chegando na Idade Média, por volta do século XII, o desenvolvimento de Paris é tão grande que ela já é a maior cidade, a mais populosa cidade de toda a Europa, com aproximadamente 200 mil habitantes. Isso se intensifica ainda mais com a criação da Universidade de Paris, que atrai estudantes da Europa toda para que façam ali os seus estudos. Naturalmente, que não é como a universidade não era como a gente a conhece hoje. Talvez até futuramente eu possa fazer um vídeo sobre isso, mas ainda assim era um polo de atração de mentes, digamos assim. E como sabemos, né, a cidade que atrai o capital humano é exponencializado o seu desenvolvimento. A essa altura da história, a rivalidade entre a França e a Inglaterra já era altíssima. Por volta aí do ano 1400, ocorre o que a gente vem a conhecer como a Guerra dos 100 Anos. Então, o rei Henrique V da Inglaterra toma Paris, conquista, e assim então a França perde ali o domínio da cidade por alguns anos. Houve tentativas da tomada, da recuperação da capital, inclusive uma das mais famosas é a tentativa da recuperação por Joana d'Arc, mas não teve sucesso. A cidade vem de fato só a ser tomada por Carlos III em 1436. Depois disso, o desenvolvimento de Paris continua acelerado, de maneira que ela chega no século de 1700 como uma das mais expoentes cidades que expressam a cultura e a intelectualidade da Europa. Nesse século em que Diderot e D'Alembert lançam aí a sua obra chamada Enciclopédia, onde a intenção era compilar numa única obra todo o conhecimento do mundo europeu, que era o mundo, de acordo com o pensamento deles, que mais tinha desenvolvido aí cultura, inteligência e saber. Eles resolvem compilar todo esse conhecimento nessa obra para que pudesse ser repassada àquela geração e às futuras gerações. De uma maneira única. Urbanisticamente, ao final deste século, o século XVIII, por volta de 1780, Paris abre mais uma avenida, que é a Champs-Élysées. Essa avenida parte ali da Praça da Étoile, que é uma praça em formato de estrela, que depois a gente vai conhecer mais como ela ficará lá após a reformas ali de Haussmann. Mas essa praça já existia. Essa praça atualmente é onde fica o Arco do Triunfo, mas nesse momento da história ele ainda não existia, existia somente a praça. Então a Champs-Élysées nasce nessa praça e vai sentido oeste da cidade, desenvolvendo-se aí para que a cidade se expanda nesse sentido. Coincidentemente ou não, o lado leste da cidade era o lado habitado pela classe ou pela população mais pobre da cidade até aquele momento. Era uma população composta aí de camponeses que vinham para a cidade de Paris, até mesmo para vender ali o seu excedente de produção ou fazer alguns negócios, e alguns acabavam habitando a cidade nessa região e ali ficando. E com esse movimento da Champs-Élysées crescendo para o oeste, essa população ali entra numa espécie de ostracismo e acaba sendo esquecida pelo poder público, e todo esse descontentamento que é gerado devido à má qualidade de vida dessas pessoas toma conta de toda Paris e já junta-se também com a má condição de vida das pessoas no campo e acaba eclodindo aí com a Revolução Francesa, que, né, não é o objetivo desse canal explorar a história nesse sentido, mas sim mais o sentido da cidade de Paris. Então, já logo ali no final dessa última década do século XVIII, eclode a Revolução Francesa, que bem sabemos aí liderada por Robespierre, inicia-se lá com a tomada, com a queda da Bastilha, né, onde esses revolucionários ali, essas pessoas que eram compostas basicamente por pessoas simples, né, cidadãos ali, camponeses, e trabalhadores que estavam vivendo numa condição de vida muito precária, acabam se revoltando e toda essa ebulição social toma a Bastilha, que era o local de presos políticos e onde também tinha o depósito de armas e pólvora,
Esse povo todo, né, nessa revolução, acaba fazendo a marcha sobre Versalhes, que é onde estava localizado o Luís XVI. E lá então eles aprisionam o rei, trazem para Paris. E no decorrer da revolução a gente sabe, né, que o rei foi guilhotinado, a sua família também. Essa revolução dura por 10 anos, então muita coisa a revolução tenta mudar, não só em Paris, mas em todo o cotidiano. O modo de vida ali do parisiense e do francês de uma maneira geral, de maneira que a revolução ela chega ao fim aí com um saldo enorme de mortos, inclusive até mesmo Robespierre foi guilhotinado na sua própria revolução. Contudo, a revolução gera um personagem que aterrorizou não só a França daí, mas toda a Europa já aí no século XIX, que é o Napoleão Bonaparte. Então nós sabemos que ele surge ali das camadas mais baixas da população, vai ascendendo militarmente durante a Revolução, de maneira que ele, a gente sabe que culmina que ele torna-se cônsul e depois coroa-se a si mesmo como imperador da França aí em torno do início do século XIX. Então o Império de Napoleão começa aí uma série de conquistas por toda a Europa, e neste período em que ele nomeia ali um prefeito para Paris, e esse prefeito começa a fazer obras de infraestrutura que a cidade precisava e obras de glorificação aí a um governo militar, né? Então o Arco do Triunfo ele é feito ali na Praça da Vitória, comemoração ou digamos em glorificação aí as vitórias francesas nas guerras, né, do exército franco. A gente sabe que Napoleão veio então a cair aí no seu governo em 1814, num movimento em que a história chamou de Restauração Francesa, que é onde a monarquia e, digamos assim, o status quo da sociedade tenta voltar e recuperar tudo o que a Revolução havia tomado, né? Entregando inclusive o poder a monarcas que eram herdeiros do Luís XVI. Isso foi interrompido ali pelo um hiato de tempo chamado do governo de 100 dias, que é quando Napoleão foge do exílio, chega em Paris, depõe o governante e assume o poder novamente, isso em 1815. Por esse período curto de tempo, até que ele é definitivamente derrotado em Waterloo. Esse governo, ele então de restauração, ele continua, de sorte que em 1831 assume o poder Luís Felipe I. Luís Felipe investe novamente em obras de desenvolvimento urbano da cidade, de maneira que é criada a primeira ferroviária de Paris nesta época. E aí então a cidade começa a ter novamente o recebimento de pessoas, de imigrantes, que chega por volta de 650 mil habitantes neste período. Contudo, o século XIX ele ficou conhecido como o século das grandes revoluções, de maneira que em 1840 a França entra aí nesta década, vindo aí por esse período de restauração, tendo na memória ainda muito fresca a questão da Revolução Francesa aí do final do século XVIII, que foi muito marcante para a população em geral e inclusive para os próprios governantes que ficavam aterrorizados só de lembrar e de pensar numa nova revolução daquela magnitude. Porém, ocorre que a partir de 1845 a França mergulha numa forte crise econômica gerada pela escassez de alimentos. Isso foi fruto, primeiramente, de más colheitas de batata na Irlanda e nos países produtores deste gênero, e também pelas baixas colheitas e safras de trigo da Europa do leste europeu. Neste mesmo período, gera então uma escassez de alimento grande e a população se revolta com isso e vem culminar o que ficou conhecido como a Primavera dos Povos. Eu já falei sobre essa grande revolução que começou na França
E tomou toda a Europa numa onda revolucionária dos famintos, né, dos pobres europeus que estavam vivendo nessa época, por recursos, né, que estavam passando aí umas dificuldades grandes. Eu falei sobre isso quando comentei sobre a reforma de Viena, lá da Ringstrasse, e também sobre num vídeo chamado A Falência Social e Urbana da Cidade, que é dali onde surge o berço da sociologia, né, e é mesmo do pensamento socialista. Tem o seu ápice aí nessas revoluções denominadas a Primavera dos Povos. Então, em 1848, ocorrem essas revoluções na França, e neste cenário de instabilidade política, quem aproveita, né, isso tudo e dá um golpe para assumir o poder é Napoleão III, sobrinho então de Napoleão Bonaparte, e acaba assumindo o poder da França e nomeando para prefeito de Paris o Barão de Rosmin. Então, Rosmin inicia aí uma série de iniciativas de reforma urbana, e as intervenções propriamente ditas nós veremos aí no próximo vídeo, porque esse já ficou aí um pouco extenso. Então, a intenção era só da gente entender como Paris chegou desde, né, aí do seu surgimento até esse momento, e entendendo também um pouco desse contexto histórico, que era um contexto aí de revoluções do século XIX, que foi um século muito instável, e isso tudo fez com que as atitudes de Rosmin para o novo desenho urbano de Paris fossem tomadas. Então, por enquanto eu vou ficando por aqui. É super importante que, se você não é inscrito, se inscreva aí no canal. Lembre-se de verificar se o seu sininho, as suas notificações de nova chegada de vídeo está ativada, para quando, né, chegar, inclusive, a parte 2 desse vídeo, você seja informado. Também vale a pena pedir para que você dê um like, para fortalecer aí principalmente esse tema de cidades e urbanismo no YouTube, e também ajudar o canal aí a crescer e incentivar também esse trabalho de divulgação de temas urbanos. Então, eu vou ficando por aqui. Agradeço por terem assistido e até a próxima.